muito chato, desagradável, quando a gente vai conferir as correspondências em casa e vê que levou uma multa. Pois é, mas em Jacareí tem gente que recebe uma notificação da Secretaria de Mobilidade Urbana e fica feliz. Como isso? A gente vai ver na reportagem. A Regina recebeu uma carta da Secretaria de Mobilidade Urbana e levou o maior susto. Eu fiquei com medo, falei, nossa, eu ando tão certo. E levei uma multa dessa aí, aí eu pedi pro meu filho abrir a cartinha para ver. Até que, surpresa, descobriu que na verdade se tratava de um elogio. Aí ele pegou e falou assim, mãe, não é multa não, tá dando os parabéns porque você para na faixa de pedestre. Ah, mas foi um alívio. Nossa, gostei muito quando eu peguei a cartinha e li. Agora em Jacareí, quem respeita a faixa de pedestre recebe uma notificação cidadã, que o pessoal da cidade apelidou de multa do bem. Um reconhecimento por respeitar as leis de trânsito. Passo aqui todo dia, sempre paro para o pessoal atravessar aqui na rua. Olha só como é que esse pessoal do trânsito de Jacareí é disciplinado. Do ano passado para cá, reduziu em 30% o número de autuações de desrespeito. Pode passar, minha gente. E quem acompanha esse trabalho é o Sidney, por exemplo. Sidney, e aí partiu de vocês a ideia da multa do bem. Exatamente. Então, temos agentes de trânsito e teve essa ideia de parabenizar também os motoristas pelo respeito à faixa. Aí foi criada essa carta, foi mandado algumas e agora a gente está ampliando esse programa. Que o pessoal tem pavor de vocês, né? É, na verdade eles olham para a gente como um talão de multa ambulante. Então a gente está tentando mudar essa ideia do motorista, que a gente está para ajudar tanto motorista, pedestre, a fazer um trânsito mais seguro. Existem aqueles que desrespeitam a lei de trânsito, mas existem muitos cidadãos que respeitam a lei de trânsito, que respeitam aquilo que a gente aprendeu para tirar a carteira de motorista. Alguns esquecem, mas alguns outros não esquecem, outros continuam respeitando e então perceberam que era importante a gente também reforçar essa atitude e que essa atitude, se valorizada, poderia virar exemplo multiplicador para que outras pessoas também a seguissem. Na cidade, o atropelamento de pedestres é a segunda maior causa de acidentes de trânsito e geralmente acontecem fora da faixa. Veja como, apesar dos apelos, ainda tem muito pedestre que não usa a faixa, mesmo a uma distância mínima. Motorista tem que ser mais educado no trânsito, entendeu? Parar bonitinho na faixa, entendeu? E os pedestres também tem que fazer a parte deles, entendeu? Passar onde que ele deve, tem que passar.